gente, e aí, como é que vocês estão? Estou começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês, então muito obrigada a você que já clicou nesse vídeo aqui pra conferir, tá certo? Você que já deixou seu gostei aqui embaixo, já deixou aquele velho like, já comentou aqui embaixo, muito, muito obrigada mesmo, minha gente, por cada um de vocês que está aqui no canal, tá certo? Quem for novo, já convido vocês a se inscrever aqui no canal, pra compartilhar e acompanhar nossos vídeos, tá certo, minha gente? Então, é isso, estou começando mais um vídeo aqui hoje, um vídeo bem rapidinho, pra contar a vocês no último vídeo. Já quero agradecer também vocês pelo carinho de vocês, que vocês deixaram por pai lá. Ele ficou muito, muito feliz. Vocês viram, né, que no último vídeo eu anunciei o caso dele, o que é que ele tá passando. Ele tava indo pra Recife, no caso, na madrugada da terça pra quarta, ele foi pro Recife. E a consulta dele foi no Recife na quarta às 7 horas da manhã. Então, minha gente, já quero agradecer a vocês, tá certo? Por tudo, pela preocupação, pelas orações que vocês colocaram ele. E ele ficou muito feliz, ele já foi embora, mas ele ficou encantado, minha gente. Pedia pra ler os comentários, tudo, e ele não respondeu. Mas aí eu respondi pra vocês, né, minha gente? Mas ele ficou muito, muito feliz com esse carinho, tá certo, minha gente? É bom a gente receber esse carinho, porque às vezes a pessoa quer desanimar, né? Mas aí a pessoa recebendo esse carinho e confiando principalmente em Deus, a pessoa leva tudo pela frente, né, minha gente? Então, muito obrigada, mas eu já vim trazer umas atualizações. Como eu falei pra vocês, depois eu vim trazer, né? Então, vamos só. O que aconteceu? Chegou lá no Recife, aí quase que deu um pouquinho errado, por conta que tinha que ter um número de pontuário. E ele não tinha esse número, porque era a primeira vez dele lá. Mas aí, graças a Deus, um médico, uma maravilha de pessoa, minha tia falou com ele, e ele foi atendido, encaixaram ele lá, e ele foi atendido. O médico passou uns exames pra ele, passou um eletrocardiograma e passou um exame de sangue. Pra ele fazer, pra voltar pra lá, né? No caso de quarta-feira agora, a próxima. Eu não sei direito a data, minha gente, mas é uma das quarta-feiras, eu não sei, depois eu confirmo. Pra ele voltar pro médico, pra já, se Deus quiser, dar encaminhamento na cirurgia. Pra fazer a papelada, pra fazer a cirurgia, né, minha gente? E ele tá muito, muito, muito esperançoso com essa cirurgia. Se Deus quiser, o médico disse que vai dar tudo certo, que vai ajudar ele, porque o médico gostou muito dele, então vai ajudar ele na questão, assim, de papelada, dessas coisas assim, pra também ser um pouco mais rápido o processo, né? E acredito não, tenho certeza que isso é de Deus, né, que vem colocando pessoas maravilhosas na vida da gente e faz com que as coisas deem certo, né? Então, eu vim trazer essa atualização pra vocês, tá certo, minha gente? Sei que você, muita gente ficou preocupada. Seu Júnior, esposo de Dona Margarete, também tem o nosso contato no WhatsApp. Mandou lá de São Paulo, mandou mensagem pra gente. Olha, vocês estão nas nossas orações. Seu pai vai ficar bom, se precisar de alguma coisa. Deu sugestão, se fosse o caso de fazer cirurgia no particular. Vamos fazer uma rifa, vamos fazer uma coisa ou outra. Mas, graças a Deus, vamos ver se nós conseguimos pelo SUS, né? Então, eu quero agradecer muito, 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 muito a vocês por isso, tá certo? Por esse carinho. Como eu falo pra vocês, dinheiro nenhum traz carinho. Então, por isso que eu sempre tô postando um vídeo aqui no canal. Se um dia vier uma recompensa, mas não é o principal, não é o foco principal e nunca vai ser, porque equivale mais 1.000 amigos verdadeiros, mais 1.000 pessoas do seu lado, mesmo não tendo condição, do que dinheiro. E você não puder ter com quem compartilhar, né, minha gente? Então, graças a Deus, né, a gente vem conseguindo conquistar várias e várias amizades aí. Então, isso eu só tenho a agradecer, primeiramente, a Deus, né? Segundamente, através dessa plataforma do YouTube, que vem nos trazendo esse leque de oportunidades aí, minha gente. Então, muito, muito obrigada mesmo, tá certo? E se Deus quiser, logo, logo a gente vai ter novas atualizações de painha, de tudo, tá certo? Então, esse vídeo foi justamente pra isso, me perdoem por ter sido curtinho. Mas a correria tá tão grande, assim, a cabeça da gente às vezes fica um pouco pensativa, como eu já falei com vocês, não vou entrar em detalhes. Mas aí eu comprei uma coisinha aqui pra casa, chegou ontem à noite. Eu comprei aqui em Bom Conselho mesmo. Aí eu vou emendar com esse vídeo aqui agora. Foi um vídeo só curtinho, mas aí pra compartilhar com vocês, pra vocês quando verem no próximo vídeo, nos próximos vídeos, já saberem, tá certo, minha gente? Então eu vou compartilhar aí. Então, fica com esse pedacinho aí de vídeo agora.
E é isso, tá certo? Muito obrigada a vocês por todo esse carinho, por toda essa atenção. Novamente, é só gratidão mesmo, tá certo, minha gente? Graças a Deus, o pai tá bem, voltou pro sítio. Eles ficaram aqui eles vieram na terça, ficaram terça, quarta, quinta e foram embora hoje de manhã, sexta-feira. Então é muito, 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 muito bom quando eles estão aqui. É, a gente fica todo mundo junto, todo mundo rezando. Não filmei esses dias aí pra vocês, só filmei naquela quarta, na terça-feira à noite mesmo, mas. É, vocês já acompanharam vários vídeos aqui nosso no canal, todo mundo quando tá junto, né, minha gente? Então, é maravilhoso. Então, é isso aí. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo aqui no canal, tá certo? E é isso. Um super cheiro. Acompanhe agora esse pedacinho do que eu gravei aí e do que eu comprei aqui pra casa, tá certo? Então, tchau, tchau. Mil cheiros e mil gratidões também. Tchau, gente! Só, minha gente, que acabou de chegar aqui em casa, que eu comprei, vi, só tava sem espelho. Aí adquiri um novo espelho aqui pra casa, olha. Ele nesse tonzinho assim, ele é tipo um begezinho. Eu vou colocar ele lá no meu quarto. Minha gente, agora olha o tamanho desse espelho, olha. Vocês têm noção, ainda tá no prático e tudo, olha. Tamanho, dá pra pessoa se ver até não caber mais no espelho. Olha, foi esse tamanho aqui. Não tem não tamanho, só tem o um preço. Então foi esse valor aqui. Aqui, 199. Olha, mas é bem grandão mesmo, gente. Bem grandão mesmo. Vai, Leonardo. Leonardo quer tirar o plástico dele ali. Aí vai, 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 vai. Até aqui embaixo. É, tinha uma cor preta e tinha essa corzinha. Aí, como pro quarto combina mais essa cor, né? Mãinha pegou e comprou esse aqui, ó. Que é redondo. Que nem um que eu tenho aqui em casa, só que ele é branco, ó. Aí é redondo e ele é bem grandão. É 55 por 55. Na mesma loja que eu comprei aquele dali, ó. Olha só, do tamanho da nave, fica aí, amor, pra nós ver. Do tamanho dele, olha. Será que é grande? E é bem largo, porque o bom é dele ser largo, um espelho. Aqui, ó, de manhã, olha, a mamãe podia trocar mais eu, olha. Eu ficava com esse branco e mãe levava o meu, que combinava pra sua casa, olha. E eu ficava com o branco. Quer deixar, mãe? Olha, minha gente, não combinava de ganhar você se não combinava mais, porque meu bufezê é branco, olha. Combinava muito mais, mãe, olha. E esse aqui, mãe, levava pra lá. Pode levar, mãe. Ótimo, tá ótimo a troca, olha. Ficou ótimo, mãe. Olha aqui da câmera como ficou bom. E aí, minha gente, diz aí, o que o pai achou, pai? Legal. Olha aí, tá vendo? Combinou muito mais, mãe. Então, vamos colocar aqui na parede. Já aproveitei que tá todo mundo aqui, né? Já coloquei 3M, minha gente, aqui atrás no espelho também, ó. Vê só, coloquei várias fitas 3M. Pra garantir, né, minha gente? Porque, né? Não, pra não correr o risco. Deus o livre de soltar, além do prego que vão colocar também essas fitas. Aí aqui estão colocando. Aí eu vou colocar nessa parede aqui, minha gente, que fica de pé, bem pertinho da porta. Aí fica bem bonito. A gente já mediu e olha o tamanho, minha gente, do espelho. É enorme, né? Olha! Quase o tamanho da nossa cama todinha. Da altura do Leonardo. Olha, o Leonardo tá botando aquelas pecinhas. Essas pecinhas aqui que veio, ó. Essa daqui. Aí depois a gente vai colocar um parafuso a mais pra ficar mais reforçado também. Aí vocês vão acompanhar aí. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como vai ficar tudo. Gente, aquele espelho que eu tinha lá no outro quarto, que ficava no quarto de visita, do nada ele tinha uma tabinha. Aí a gente colocou um parafuso pra segurar ele. Aí eu acredito que a humildade da parede fez com que madrugada, minha gente, foi um estrondo. Caiu. Aí quando pensei que não, eu achei que era lá da vizinha. Mas que nada, era aqui em casa. E quando foi o dia que eu acordei, eu fui olhar o espelho que tinha caído. Aí fiquei sem espelho. Tinha o espelho da penteadeira, mas não dava pra você se ver uma foto corpo, né? A gente se vê de corpo. Aí resolvi comprar esse e foi show de bola. Pronto, minha gente. Leonardo mediu ali, ó. É mais painho onde vai ficar. Aí agora ele vai furar com a furadeira pra poder colocar no lugar. E ó, tá aqui, bondade. Olha a bondade pra se ver. A gente tirei aquela parte verde da dupla face, olha. Tirei todinha. Vamos ver só. Agora vamos colocar o parafuso, minha gente. Agora aqui é cola boa. Aí botei em vários aí. Ela vai colocar os parafusos agora, que ele terminou de furar ali. Aí vai colocar agora. Minha gente, vocês relevem o meu look, mas o espelho foi colocado novamente no local. Olha, ficou show. Nós ficou aqui todo mundo. Dá pra sair quatro pessoas na foto. De boa, olha. Coloquei aqui bem pertinho da porta. Aí fica bem legalzinho, olha. Aí ficou na altura boa, ficou uns dois dedinhos do radier. Daí ficou assim, ó. Pãozinho, pãozinho. Dá várias fotinhas aqui no espelho.